Oi, meninas e meninos, voltei para mostrar para vocês que hoje eu quero almoçar uma saladinha, uma macarronese um pouquinho diferente, que tem vários tipos de fazer macarronese, né? Você faz do jeito que você gostar e que a sua família gosta. Eu não gosto assim de muitas coisas assim, tipo milho, eu não gosto. A ervilha mais ou menos, né? Porque já tem um tempão que eu não como essa ervilha de caroço, né? Mas está muito calor aqui no Rio de Janeiro, na cidade de Duque de Caxias. Me deu vontade de fazer uma macarronese para o almoço. Só quem vai comer é eu e Carlos, que o Júnior não gosta. Não prova e diz que não gosta das coisas, né? O que que eu fiz? Eu já cozinhei um restante que eu tinha aí de macarrão parafuso, fininho, daquele bem fininho, que eu vou até providenciar outro pacote, né? Então eu fiz do jeito que eu gosto. Já cozinhei para adiantar, para o vídeo não ficar se estendendo demais. Já cozinhei a metade de meio quilo do macarrão parafuso. Já escorri, não botei todo o restante que sobrou. Eu botei aqui nesse potinho para não ficar muita coisa, né? Ó, o restante que sobrou, eu botei aqui nesse potinho, né? Já separei ele aqui nesse refratário para eu misturar os ingredientes agora com vocês, para vocês verem e ter ideia que dá tempo para fazer pro almoço. Eu já corri, já fiz para ficar na geladeira para comer ele geladinho. Olha, é uma ótima pedida para esse calor, né, que não vai embora. Então eu botei aqui nesse refratário, tem dicas de vários tipos de fazer de macarrão assim e do outro também, né? Tá aqueles talharinha assim, tem muitas dicas boas que vocês podem fazer. São dicas baratas para tirar aquele macarrão de todos os dias, né? Tem vários. Eu vou confessar que eu não sou muito chegada com molho branco, com queijo, mas eu fazia muito. Eu trabalhei num lugar que eu fazia muito esse macarrão a quatro queijos. Não sei o que que eles gostavam tanto, mas levava muito queijo, muito presunto, creme de leite. Olha, eu olhava assim e falei, como é que pode comer essa coisa? Eu não conseguia comer aquilo, mas enfim, abafa. Então eu botei aqui, já tá aqui tampadinho no refratário. Eu vou abaixar para vocês verem melhor. Já separei o azeite. O que é que eu quis? Eu sempre gosto de colocar uma cenourinha, mas pode também fazer sem a cenoura. Mas eu botei a cenoura, não quis colocá-la crua, não. Eu dei um sustinho nela. Eu ralei, olha. Ralei a cenoura. Dei um sustinho nela ali na panela. Botei dois dentes de alho bem grande. Soquei. Botei azeite. Dei só aquela, né? Aquele susto na cenoura. Botei um pouquinho de sal, dei aquela refogadinha, tá uma delícia. Tá separadinho aqui também. Deixei até aqui na panela para vocês verem que eu refoguei, ó, com dois dentes de alho e azeite. Pensa no cheirinho. Maravilhoso, ó. Botei um pouquinho de sal. Quem quiser botar pimenta do reino aí é com vocês, eu não uso, né? Tá aqui tampadinho. E aqui vocês podem acrescentar o que vocês quiserem. Ovo de codorna, ovo cozido cortadinho, vocês podem colocar aqui. Milho, ervilha, maçã cortadinha. É o que vocês gostar. Palmito, azeitonas, passa sem caroço. Vocês podem colocar o que vocês quiserem de tempero cortadinho aqui. O que eu tinha em casa e eu quis fazer. Prendi o cabelo, né? Porque tá muito calor. Eu tô fazendo comida e resolvi prender o cabelo. Mas o meu cabelo tá super liso, que é aquele shampoo, ácido hialurônico, condicionador, abafa. Já gravei vídeo hoje falando de que eu testei o shampoo e o condicionador e ó, amei. Amei. Dica aprovada para vocês comprar e usar. Então vamos deixar o papo do shampoo. Eu tô agora na minha salada de macarronese. O que que eu vou botar nessa salada aqui? Que eu já vou terminar de temperar ela, vou guardar na geladeira e vai ser bife, que eu vou fazer um bife milanesa, arroz e feijão. O Júnior deve ser batata frita ou batata palha, eu não sei o que que ele vai querer. Se eles quiser outra coisa, eu também farei. Olha, o que que eu cortei aqui? Eu cortei presunto, ó, bem de pertinho, presunto. Cortei esses tomates para enfeitar. Botei aqui salsa, cebolinha cortada bem picadinha e azeitona. Azeitona sem caroço. Acabei com essa azeitona aqui que eu não gostei dela. Ó, que já vem todas em rodelinhas. Que tira o gosto todo da azeitona. Não quero mais que Carlos compre essa daqui, não. Ou compre inteira ou compre aquela outra. Mas essa cortadas em rodelinhas pequenininha que tá aqui, tá vendo? Olha, ó.
Então, aqui eu cortei azeitona, cortei esses tomates para fazer um enfeitezinho e presunto. Mas quem quiser colocar queijo também, cortadinho, aí é com vocês. Eu só vou botar o presunto para dar um gostinho. Fiz essa frozinha de tomate aqui para dar aquele charminho assim. Vamos lá, meninas e meninos. Deixa tampadinho aqui. Tampadinho, né? Então, o que que eu vou fazer? Ah, eu vou pegar a maionese, que tá aqui na geladeira, né? A maionesezinha tá aqui. Tem a colher aqui, mas... Vamos lá. Primeiramente, vou botar um azeitinho. Vou virar vocês pra cá, né? Pra vocês verem, né? Pera aí. Assim tá dando pra pegar mais um pouquinho, assim. Assim. Aqui eu vou colocar um fiozinho de azeite, ó. Pensa numa saladinha de macarronese gostosinha pra comer num dia de churrasco, né? Que vocês for fazer um churrasco em casa, pode acompanhar. Pode colocar ovo de codorna. Olha, imensa coisa que vocês gostar, meninas e meninos. Vocês podem colocar o que vocês quiserem nessa saladinha, que acompanha, né? Acompanha muitos pratos que vocês for servir, principalmente churrasco. Eu fiz uma vez uma macarronese lá na casa do meu neto, foi no dia das mães de um ano aí que eu fui passar. Eu fiz um bolo muito bonito, tem umas moscas aqui enjoadas, então a gente temos que vigiar, não gosta nada de estampado. Então já coloquei aqui o fio de azeite. Então, vou colocar o que aqui agora, né? Vou tirar esses tomates, vou colocar pra cá, que é o enfeitezinho, né? Vou botar pra cá. E vou colocar aqui, olha, presunto. Ó, sem medo de ser feliz. Presunto, as azeitonas, ó. As azeitonas. E... coentro, cebolinha, não botei muito, porque o carro não é chegado. Mas eu, conforme eu já falei, não é porque ele não come que eu vou deixar de comer as coisas. Já falei pra ele, você não come, eu me privo de comer as coisas que eu gosto pra poder fazer o que vocês gostam. Também não é certo, né? Então, já vou botar aqui, cobrir. Então, aqui já vou misturar, olha. Tá vendo? Aqui, se não quisesse botar maionese, já dava até pra comer assim, né? Já tá gostoso. Vocês podem colocar cebola batidinha aqui. Eu não quero botar cebola batidinha aqui, não. Eu botei a cebolinha cortadinha aqui, ó. Já fica bonito. Aí, quem quiser botar milho, né? Aqui, ervilha, pode colocar. É o gosto de vocês. Mas só assim já fica bonito, né? Ó, mostrar pra vocês. Ó, bem de pertinho, né? Agora vamos fazer o que? Ai, tem uma mosca enjoada aqui. Agora vamos botar a maionese. Ah, presunto, né? Presunto chama atenção. Só Jesus na causa. Tudo que é de porco, né? Chama atenção. Mas vamos lá. Aqui não precisa muita maionese, não, tá? Se não quiser, ó. Aqui já dá. Pra não ficar tanta maionese também, né? Tem uma saladinha, mas também não precisa ser muita maionese. Eu vou pegar esses aqui, pra misturar, ó. Bastante, né, meninas? A gente come com os olhos. Eu tava doida pra fazer pra vocês ver essa saladinha aqui, simples, de macarronese, né? Pronto, já tá bom. Não vou botar muito, não. Não vai ficar, né? Tá aqui. Ela vai gelar para a hora do almoço, né? Que eu vou fazer bife à milanesa. Vai ser o almoço hoje diferente, um bife à milanesa. Querendo botar mais maionese, vocês podem pôr, mas
Eu também não gosto de muita também não. Aqui eu já coloquei o suficiente. Olha, vendo? Aí agora o que que eu faço aqui? Vou fazer um acabamento. Vou pegar essa flor de tomate, vou botar aqui no meio e vou fazer uma gracinha assim. E eu gosto muito de decorar prato. Gosto de decorar prato. É porque eu trabalhei em lugares que eu tinha que fazer os acabamentos, fazer florzinha de rabanete. Pode salpicar mais cebolinha aqui se vocês quiserem, ó, bem de pertinho. Aí se quiser jogar mais um fiozinho de azeite aqui, olha. Olha, quando for comer, ó, é só dar aquela misturadinha. E tá pronta a saladinha de macarronese diferente. Pelo menos é do jeito que eu gosto de fazer, né? Olha, lembrando que eu gosto muito de botar passas. Gosto de colocar maçã também. Ó, vocês colocam o que vocês gostar. Tá bom? Aí agora, ó, só tampar o refratário. Deixar na geladeira, né? Levantar vocês aqui. É só levar a geladeira na hora do almoço, né? Essa saladinha já está pronta para vocês comer, né? Eu até separei aqui, ó, passas. Se eu quiser colocar, Carlos não gosta, né? Carlos não gosta desse tipo de salada. Ele não gosta de cebolinha, mas eu coloquei aqui, né? Pra dar aquele gostinho, porque aí fica maravilhosamente. Olha, mais uma vez para vocês, salada de macarronese um pouquinho diferente que a Mara fez para o almoço de hoje, que vai ser arroz e feijão, bife milanesa, né? Vou ver se eles querem farofa. Se eles quiserem farofa, eu faço uma farofinha. Se não quiser comer feijão, né, tem uma farofinha. Eu vou ver se eles vão querer farofa. Gostaram da dica de hoje do meu almoço? É, a gente temos que inovar, hein? A gente temos que criar pratozinho simples, né? Todo mundo tem em casa um macarrão parafuso, um presuntozinho, cheirinho verde, cebolinha. Essas coisas são baratinhas, azeitona, né? Maionese e azeite todo mundo tem em casa. Por que não fazer uma salada pra hoje, bem fresquinha pro almoço? Deixa eu colocar aqui na geladeira. E já vou providenciar o arroz ali, passar uma aguinha pra fazer. Ainda me sobrou essa quantidade aqui, ó, que eu não quis temperar pra não ficar muita coisa, me sobrou. Aí eu vou jogar um fio de azeite aqui. A gente que não janta de noite, aí Rosimeire Ávila, e as meninas que não janta, né? As meninas que não janta, fazendo essa saladinha, ela é levinha pra noite, ó. Aí bota ali um ovinho cozido, pode ser ovinho de codorna, porque o ovo cozido é bom pra gente, né? Pra gente comer o ovo cozido. Ele é muito bom, o nutricionista falou isso pra mim, por isso que eu tô falando pra vocês. Aí aqui, ó, botei um pouquinho de azeite aqui, ó. Tá vendo? Se eu quiser, depois que acabar aquilo ali, eu posso fazer outra porçãozinha de salada de macarronese, né? Gostaram da dica de hoje? Rápido e fácil, tá bom? Rosimeire, faz aí pra você comer à noite, amiga, que é leve nesse calor. Rita também faz essa saladinha. As meninas todas fazem essa saladinha. Se der, daqui a pouco eu volto, que eu vou continuar aqui ajeitando. Vou ver se eles querem farofa pra poder providenciar. Até o próximo vídeo. Tchau!